Nossa, Twilight, vocês deixaram esse lugar legal e confortável. Vamos pendurar as bonecas do aquecimento da lareira, se quiser nos ajudar. É muita gentileza, mas só demos uma passada para desejar a todos um feliz aquecimento da lareira. Eu acho muito legal as suas famílias passarem o feriado juntas. Imagina a coisa mais diverticular que conseguir. Agora multiplica isso pelo infinito. Ai, vai ser demais. Tá na hora, até mais tarde. Podemos abrir os presentes? Mas é véspera do aquecimento da lareira. Todos sabem que só abrimos os presentes amanhã. Quando eu e o Spike passamos a primeira véspera do aquecimento da lareira juntos, ele passou a noite toda esperando pra abrir os presentes. E desde então, sempre abrimos presentes na noite anterior. Se tornou tipo nossa tradição. Não é o que a nossa família faz. E acho que também não é costume da Pink. Não é? Não, senhora! Cada um no seu jeito, eu acho. Ah, tenho que ir, tchau! Exatamente o que eu sempre quis. Um livro. My little pony, my little pony. My little pony. Eu imaginei como seria. My little pony. Comigo dividindo a magia, aventuras, diversão. Fiel e forte, um grande coração. Gentileza, Na hora certa! e a magia está completa. My little pony. Sua amizade hoje é tudo para mim. My Little Pony, a amizade é mágica. Lareira e decepção. Pudim chanceler Pudim Head. Que tal um sorvete congelado de Windigo? É muito animador. Parente ou não, vai ser muito bom juntar as nossas famílias sob o mesmo teto. Apples e pais juntos novamente pela primeira vez. Talvez, a não ser que sejamos parentes, ou talvez não sejamos. Eu acho que acabei de me confundir. Amigos ou parentes, a intenção é ficarmos juntos. Você experimentou os crepes da bandeira de Equestria? O azul é de mirtilo. E não diga nada pra vovó, mas o baú dela tá cheio de presentes. Um momento aí, docinho. Sabe que o aquecimento da lareira não significa só doces e presentes, né? Oh. Essa é sua voz super chata de lição da irmã. Eu lamento que sim. Muito tempo atrás, os pôneis da Terra, os pôneis Pégasos e os pôneis Unicórnios não eram amigos. Eu não gosto de você. Eu não gosto de você também. Mas aí, o clima gelado de Windigos quase congelou tudo. Então, os pôneis resolveram trabalhar juntos e a amizade deles espantou as criaturas malvadas. Fora daqui, Windigos! Triunfantes, eles hastearam uma nova bandeira para comemorar as 3 tribos e Equestria foi fundada. Cadê a bandeira? Eu não sei. É por isso que comemoramos hasteando a bandeira amanhã? E esta noite temos a tradicional ceia do aquecimento da lareira para lembrar a generosidade compartilhada por nossos ancestrais. Fazemos isso também. Aí, penduramos as bonecas do aquecimento da lareira perto da lareira para nos lembrar o calor compartilhado naquela noite. É o que a nossa família faz também. E amanhã abriremos os presentes. Ai, fazemos isso também. Parece que os Apples e os pais fazem tudo do mesmo jeito. É claro, podemos ser parentes. Eu ia dizer isso. Para de repetir o que eu digo. Você parou primeiro. Tô tão feliz que preciso inventar uma palavra pra essa felicidade. Que tal telhado tástico? Telhado tástico? Porque eu tenho que subir no telhado e gritar pra todos como isso é telhado tástico. E se as nossas famílias não se gostarem? Nós somos amigas, Applejack. E depois dessa noite, nossas famílias vão ser amigas também. Sabe o que significa? O número de pais vezes o número de Apples é 24, menos a minha amizade pré-existente, mais um pra Molde, tirando 5 de 24 dá... 19 novas amizades! Molde! Eu tô tão animada por te ver, Pinkie Pie. Você também, Applejack. Espero que tenham se divertido com o trenó. Como sabe disso? Isso não é óbvio? Tem fragmentos de andesita extrusiva no seu casaco.
É uma rocha da montanha. Oh, ela é boa. Como vai na escola? Você achava que o quartzo ficava no alto da escala de dureza Moss? Espera até eu te contar sobre o Corindo. Senti tanto a sua falta! Vamos lá. Esse lugar é incrível. Venham logo, conheçam a minha família super mega divertilhosa! Eu apresento todos vocês a todos eles! Certamente o vosso nome é Granny Smith. Sou chamado de Ignus Rock Pie, filho do Feldspar Granite Pie. Vós me conhecereis como Cloud Quartz. Que a providência vos favoreça bem. E ao vosso conforto o nosso humilde lar traga. Vocês lidam com as palavras de um jeito engraçado. Que tal se eu disser os seus nomes assim? Ig, e vou simplesmente te chamar de Grande Mama Q. Olha nos olhos da Limestone Pie. Posso não ser dona dessa fazenda de rochas, mas eu a gerencio. Me intercepte e... Tá, Capitão Ranzinza! Ninguém vai mexer na sua preciosa mina! Nem na rocha de Holder. Fiquem todos longe da rocha de Holder! Pronto, contente agora? E você deve ser... Essa é a Marble Pie, a minha irmã caçula, apenas alguns minutos mais nova do que eu, mas ela sempre será o meu bebezinho, não é mesmo? Ela tá tão feliz por conhecer todos! E ela deseja a todos um feliz aquecimento da lareira! Acho que a Pinkie Pie sempre falou por ela. Atenção, atenção! O que foi que eu disse sobre essa rocha? Só vai levar um segundo! Todos os pôneis, acomodem-se! Tem bastante lugar lá em cima! E chegou a hora da ceia da véspera do aquecimento da lareira! Até agora, tudo bem, priminha. Eu tô doida pra provar o pão doce fresco. É a minha parte predileta do aquecimento da lareira. E eu gosto mais do feijão ensopado de 6 camadas. Eu adoro isso também. Applejack, será que a comida deles é melhor do que a nossa? É um grande desafio, mas eu não ficaria surpresa. Tá animada com a hora da ceia porque adivinha quem está? Eu vou adivinhar primeiro? Eu! Que tal bolinhos quentes, suco de maçã temperado e torta de carne ao forno? Que tal feijão ensopado de 6 camadas? Temos sopa de pedras. Batata, tomate, torta de carne ao forno, sopa de pedras. Ceia é ceia. Eu tô certa ou não tô? Tá, sim. E quer saber? Era o que nós esperávamos, não é, pessoal? Sei não. Tá tudo em ordem, Applejack? Tá sim. Eu só tô pensativa. Tô pensando como essa sopa é boa. Mais pedra, por favor. Come pra gente pegar as bonecas do aquecimento da lareira. Essa é uma coisa que eu entendo. Quem quer uma boneca do aquecimento da lareira? Tá dizendo que essa pedra é uma boneca? Não seja boba, boba. As bonecas são essas pequenas peças, não é mesmo, Marble Pie? Nossas bonecas são pedras? Vocês não têm bonecas de crochê passadas por tradição em família? Au! Você é uma fábrica de caretas porque ganhou uma pedra esquisita. Se anima! Tenho certeza que vai se sair bem na missão de achar a bandeira. Achar o quê? Como é? Limestone Pie, você é
Luísa. Big Macintosh, Marble Pie, vocês são o time número 1. Apple Bloom e Mold são o time número 2. Mam, Pá, vocês ficam com a vovó Smith. Não pensem que é o time dos velhos. Pensem na coisa como um time de 3. E eu, é claro, fico com a Applejack, porque podemos ser primas. E agora que já estamos divididos, pode dizer o que vamos fazer? Como todos os pôneis sabem... Fica longe da rocha de Holder! Ai! Quando as 3 tribos se uniram para formar Equestria, a primeira bandeira foi feita por Nimble Timble. É tradição hastear a bandeira no aquecimento da lareira para comemorar aquele dia famoso. É isso aí. Mas quem vai colocar a bandeira na rocha de Holder? Quer dizer, no mastro? Não, bobinha. Ela fica no ponto mais alto. E quem será o pônei sortudo? Tradicionalmente é o mais jovem. Em seus lugares, preparar já! Pinkie Pie, dá pra dizer o que tá acontecendo? Eu explico no caminho. Oi! Continuo sem entender. Mais cedo hoje, a Limestone Pie escondeu uma pedra obsidiana. Quem achá-la vai hastear a bandeira. É tudo muito complicado e com muitas pedras. Bom, de que outra forma poderíamos fazer isso? Eu não sei, mas espero que os outros estejam se divertindo. E aí, como você conheceu o tal de Iggy? Fomos escolhidos pelo par de pedras e ficamos noivos em uma quinzena. O par de pedras decretou: vós amareis um ao outro. E ups, assim foi. Ui, tenho que saber sobre essa coisa de escolha antiquada com pedras. Vem cá, você acha que ela conhece alguma fazenda dos Apples? Com certeza. Com que parece essa pedra? Parece alguma coisa que se formou quando lava vulcânica se esfriou rapidamente. Oh, Alguma vez você já quis virar uma pedra? eu sonhei uma vez que eu era uma maçã. Sabe, nós temos muito em comum quando se trata de pensar em virar coisas. Achei! Um desenho? Eu tava procurando uma pedra de verdade, Pinkie Pie. Isso seria esquisito. Sabe o que significa? Eu vou hastear a bandeira. E chegou a hora de esconder os presentes. Vocês escondem os presentes? É claro! O que é mais divertido do que ganhar um presente? Achar um presente! Se bem que na maioria dos anos ninguém acha. Então, ninguém ganha presente? Geralmente não. Vamos ver se eu entendi. Vocês só podem tomar sopa de pedra na ceia. Aí, o pônei que acha a pedra aceia a bandeira. Mas não de fato, porque vocês não têm mastro. E pra terminar, não ganham presentes? Bom, não parece muito divertido quando você fala desse jeito. Que tal você imaginar isso? 2 famílias abrindo presentes, hasteando a bandeira. Tô imaginando e adorando. Boa noite, pessoal. Boa noite, Pinkie Pie. Temos que fazer alguma coisa. A família dela não teve um verdadeiro aquecimento da lareira. Foi isso mesmo que ela disse? Bom, eu tenho certeza que ela quis dizer isso. Essas são as tradições deles. Ai, eu sei que eles têm as tradições deles e nós temos as nossas. Mas eu quero que vejam quanto a deles poderia melhorar. Aquecimento da lareira! Aquecimento da lareira! Aquecimento da lareira! Aquecimento da... Essa não. Minha nossa. O que aconteceu com a minha fazenda? É o aquecimento da lareira ao estilo do Apple. Estávamos fazendo tudo do seu jeito. Aí eu pensei em misturar as coisas. Marble Pie, você podia hastear a bandeira de Equestria neste mastro, porque você é a pai mais jovem. Mãe e pai, faremos uma refeição pra vocês. E olha, todos ganham presente sem precisar procurar. Isso vai ser legal! Tudo o que ela disse, né? Né, pessoal? Pincamina Diane Pie. Com certeza não concordais com essa loucura. Bom, eu quero ser uma grande família. Mas e como fica o que nós costumamos fazer? Bom, eu não sei. Não me façam escolher.
confusão. Por que não abrimos os presentes ao redor do mastro? Vai ser divertido, vão ver. Com licença. Você plantou o mastro em uma linha de falha. Ai, caramba! Não precisava pedir pra eles irem embora. Eles quiseram ir. Não queremos ninguém forçando suas maneiras pra cima da gente. Tudo não passou de um mal-entendido, pessoal. Eu conheço a Applejack e ela nunca faria nada de mal pra ninguém. Olha ao seu redor, Pinkie Pie. Eu vou levar um tempão pra colocar essa fazenda de pedras de volta ao normal. E como vamos suspender a rocha de Holder? Tudo isso é culpa dela. Então é minha culpa também. Eu acho que é melhor voltarmos para a Fazenda Doce Maçã. Quem sabe com o tempo seremos amigos de novo. Mas por enquanto é melhor darmos um pouco de espaço para eles. Eu gostaria de não precisarmos disso. Eu gosto da Molde. Ela é legal quando você a conhece melhor. Todos são. O pior aquecimento da lareira de todos. Ei, por acaso alguém viu a Applejack? Eu pisei na bola dessa vez. Eu realmente viajei na maionese dessa vez. Pinkie Pie? Ah, o que tá fazendo aqui? O que você tá fazendo aqui? Eu vim aqui pra pensar. É mesmo? Eu também. Tô envergonhada demais pra voltar lá. A minha família, a sua família, todos devem achar que eu sou uma boba. Não, ninguém acha isso. Atrevida, agressiva, malvada. Não, eu não tô ajudando. Desculpa. Desculpa por ter forçado as minhas tradições. Eu não quero que você tenha que escolher entre a família onde nasceu e a amiga que te ama. Eu esperava que pudéssemos ser uma grande família, mas parece que não. Não diga isso. Eu gostaria de ficar, mas tenho que pegar o trem. Feliz aquecimento da lareira. Você também. Você quer saber por que a rocha de Holder é tão importante? Bem, o tataravô deles, Holder Cobblestone, achou essa pedra em um ninho de dragão mais velho que o próprio tempo. Ele construiu a fazenda da família ao redor dela. E mesmo sendo uma pedra comum, ela sempre deu sorte para eles. Ai, caramba! É importante! Eu fiquei tão pasma com as coisas que eles estavam fazendo que eu nem perguntei por que faziam. Para Applejack, da Pinkie Pie. Primas pra sempre. Você acaba de achar seu primeiro presente do aquecimento da lareira. Só a Pinkie Pie pra esconder um presente num trem em movimento. Nossa, que tradição legal! Parem o trem! Vai, pedra! Vai! Vai logo, pedra! Se mexe! Eu tô empurrando o mais forte que eu posso. Não adianta! Precisam de ajuda? Apples! O que vocês querem? Eu não tava querendo acabar com a tradição de vocês. Eu queria compartilhar a nossa. Eu fiquei tão concentrada em sermos uma grande família feliz que achei que precisávamos da mesma tradição. O que eu devia ter feito era aprender de vocês e ensinar a nossa. E com o tempo podíamos criar uma nova juntos. Eu sinto muito. Bem, não fiquem parados aí. Temos que deslocar uma pedra. E eu tô no comando. Acho que acabamos de inventar nossa primeira tradição combinada: empurrar a rocha Holder pra fora da pedreira. Eu não vejo a hora da Applejack adotar isso no próximo aquecimento da lareira.
Deixa eu ver como eu digo. Se vocês me perguntardes, os dois está ok em meu livro. Iha! Feliz aquecimento da lareira! Feliz aquecimento da lareira, Pinkie Pie. Atenção a todos! A Moldy quer cantar umas canções do aquecimento da lareira. Nossa, ela vai cantar? É sempre bom uma canção na lareira. Eu quero. Essa. A primeira é sobre as rochas. São todas sobre rochas. O aquecimento da lareira é legal, como silicato de cálcio. Que dia maravilhoso. Tão bom quanto mica ou barro. Ouça a música no ar, que bom que esta noite chegou. Vamos todos festejar, que bom que esta noite chegou. A estrela traz um pouco mais de amor e paz. Que bom que esta noite chegou. Nuvens brancas vão surgir. Que bom que esta noite chegou. E a neve vai cair. Que bom que esta noite chegou. E o mundo inteiro se encantou, se transformou. Que bom que esta noite chegou. E tem canções que eu canto assim. Tim, tom, tim, tom, tim. Tortas feitas só pra mim. Tim, tom, tim, tom, tim. Essa noite afetuosa da lareira calorosa é a noite mais famosa. Que bom que esta noite chegou. Mil enfeites vou fazer. Que bom que esta noite chegou. Vai ser tão lindo de se ver. Que bom que esta noite chegou. Preste atenção pra não soltar, se é pra não quebrar. Que bom que esta noite chegou. Finalmente chegou. Que bom que esta noite chegou. Oi, Starlight! Pronta pra sua primeira noite da lareira calorosa aqui em Ponyville? Eu andei pensando em pular as festas. My little pony, my little pony. My little pony. Eu imaginei como seria. My little pony. Comigo dividindo a magia, aventuras, diversão. Fiel e forte, o grande coração. Gentileza, na hora certa. E a magia está completa. My little pony. Sua amizade hoje é tudo para mim. My Little Pony, a amizade é mágica. Pular a noite da lareira calorosa? Eu só acho tudo isso meio bobo. É basicamente um dia dedicado a presentes e doces, não é? E por que você recusaria presentes e doces? É maluquice! Eu acho que o Spike quer dizer que a noite da lareira calorosa é mais do que só presentes e doces. É uma época de ficar conto com da os amigos lareira e a família, calorosa. celebrando um dia muito importante na história de Equestria. Acho que pra maioria é só uma desculpa pra canções bobas e diversão. Não um dia pra lembrar uma história velha qualquer. Talvez não tenham ouvido a história da noite da lareira calorosa certa ainda. Pôneis, Pégasos e unicórnios cantam em volta de uma lareira para combater um inverno eterno causado pelos míticos Wíndigos. Todo potro conhece essa história. Não essa história. Minha história favorita da festa. Um conto da lareira calorosa. Ah, eu adoro essa daí. É a história de uma unicórnio poderosa chamada Snowfall Frost, que detestava a noite da lareira calorosa. Tudo começou muitas luas atrás em Canterlot. Todo lar em Canterlot estava cheio do espírito das festas. Todo lar, menos um. Dizem que Snowfall tinha quase tanto conhecimento quanto Starswill o Barbado. Quase! Já que todos sabem que Starswill era um especialista em tudo. Da transfiguração, calibragem dimensional, teletransporte... Já entendemos, Starswill era incrível. Certo. O ponto é, Snowfall também era uma unicórnio poderosa. Ela queria ser perfeita, e tudo que ficasse no caminho era uma perda de tempo.
Bem, este lote está perdido. Snow Dash! Snow Dash era a leal assistente de Snowfall. Me chamou? Limpe esta bagunça! Aqueles pôneis tolos estavam badalando sinos pela janela e eu perdi minha concentração. Nossa, pôneis curtindo de verdade a noite na lareira. De onde é que eles tiraram essa ideia maluca? Hoje não há nada para celebrar. A noite da lareira calorosa é uma ameaça. Um dia perigoso para toda a Equestria. Perigoso? É incrível! É um dia para lembrar como unicórnios, Pégasos e pôneis se reuniram pela amizade para derrotar os Windigos. Essa linda tola é o problema. Dizer a todos que cantar canções e ser bonzinho resolve qualquer coisa? Eu passei anos estudando magia e não é assim que funciona. Eu acho que você não tá entendendo. Trabalhe duro, aprenda e use suas habilidades para uma Equestria melhor. É uma meta de valor para qualquer pônei. Mas se mesmo assim você quiser ir para casa mais cedo, ignore todo o seu trabalho e passe o resto... Beleza! Eu odeio a noite da lareira calorosa. Toda a Equestria seria bem melhor se pulássemos o dia de uma vez. Dizem que é a noite da lareira calorosa. Dizem que é tão linda e que é tão maravilhosa. São só palavras sem verdade ou sentido. Seria bem melhor se ele fosse removido. Todos dizem que é um dia sem igual, pois pra mim tem que acabar. Isso é fundamental. Vamos lá! A magia vai funcionar. Isso tudo acaba agora. E o melhor presente que eu posso dar é mandar logo tudo isso embora. Não terão mais brinquedos, vocês vão ver. Depois que eu terminar o que eu vou fazer. Adeus, noite da lareira calorosa. Chegou o fim dessa noite odiosa. Chega de aguentar essa festa tão forçada. Chega de fingir que isso tudo me agrada. É só um dia a menos, ninguém vai notar. E a noite da lareira calorosa não vai nunca mais chegar. A magia vai funcionar. O meu feitiço é poderoso. Vão se esquecer e nunca mais lembrar. E Equestria nascerá de novo. Eu nunca mais ouvirei dizer. Feliz noite da lareira calorosa. Vão se esquecer. Quando o encanto for lançado, toda a Equestria será bem melhor. E eles terão que me agradecer por isso. Espera um pouco. Snowfall não gosta da noite da lareira calorosa e decide lançar um encanto para se livrar dela de uma vez? Isso parece um pouquinho extremo. Diz a Pônei que tentou deixar todos iguais, trocando sua Cute Mark pelos mesmos sinais. Eu acho que o Spike quer dizer que todo pônei tem suas razões para fazer as coisas. Até a Snowfall. E se eu puder continuar a história, nós podemos descobrir quais eram. Prossiga. Snowfall estava decidida a lançar um encanto que apagaria a noite da lareira calorosa para sempre, quando uma voz na lareira chamou sua atenção. Quer mesmo ir em frente com isso? Quem é? O espírito da lareira calorosa do passado, euzinha. E nós duas temos que bater um papinho. Um espírito? Eu não fiz nenhum encanto de invocação de espíritos. O que você tá fazendo aqui? Achou que um encantamento desses passaria sem que algumas forças poderosas notassem? Chamou nossa atenção, Snowfall Frost. E temos algumas opiniões bem fortes contra o seu encanto. Temos? Os outros vão chegar logo. Por enquanto, somos só você e eu. Vamos dar uma volta. Temos muito pra ver e quase nenhum tempo pra isso. Eu não vou a lugar nenhum. Tenho um
Encanto para lançar. E não preciso de uma lição de história sobre a noite da lareira calorosa. Não vamos ao passado para aprender sobre as festas. Nós vamos aprender sobre você. Quando se é jovem, a vida é incrível. Você pode ser o que quiser. Só brincando e aprendendo, sonhando e crescendo, aproveitando o que puder. E cada escolha que você tomou resultou no pônei em que se transformou. É hora de olhar pra trás e então recordar, deixar o seu passado falar. Oh, como você era fofa! E não parecia estar tão brava com a noite da lareira calorosa também. Olhando pra trás, é fácil de ver, você estava tão feliz. Olhando pra trás, é fácil entender, ouvindo o que o passado nos diz. O que você pensa que está fazendo, Snowfall? Decorando a sala para a noite da lareira calorosa, professor Flint Hart. Você disse que queria aprender a ser uma unicórnio poderosa, não disse? Eu quero! E qual é a forma de se tornar uma unicórnio poderosa? Trabalhe duro, aprenda e use suas habilidades para uma equestra melhor. E como isso ajuda a aprender magia? Quero ser forte o bastante para parar os Wendigos e ajudar os pôneis. Isso é uma história que contamos para as crianças. Magia de verdade leva tempo para aprender. A escolha é sua. Passe o tempo aprendendo para ser uma poderosa unicórnio, ou então brinque com seus brinquedos e não seja nada na vida. O que decidir, como resolver, tinha que tomar a decisão. Sem saída, teve que escolher, então você mudou de opinião. Naquele instante, sem que percebesse, sua mente mascarou a frustração. E o resultado hoje é perceber que por trás da negação, o passado é a razão. Olhando pra trás, é triste de ver a dor o tempo todo lá. Olhando pra trás, é fácil saber porque jamais quis festejar. Espírito, o que eu devo fazer? Snowfall Frost! Sou eu! O espírito da noite da lareira calorosa dos presentes! Não quer dizer presente tipo tempo? Não, brinquedos, bonecas da lareira. Aqui, toma um bolinho. Tá, presentes. Todas as coisas inúteis com que os pôneis perdem tempo. Oh, Snowfall, não é que o presente seja importante, é o que ele significa. Ele não significa nada, é só uma coisa. Exato. Às vezes um bolinho diz, eu te amo. Ou um brinquedo diz, oi, como vai? E às vezes um livro diz, sua crina está incrível. E às vezes uma Sharpie diz, bom, ela diz que você está com frio. Essa foi fácil. Eu não consigo entender nada do que está dizendo. O que está acontecendo com você? Meu sentido de espírito da noite da lareira calorosa dos presentes disparou. Quer dizer que uma canção está chegando. Olhe tudo ao seu redor e veja a magia está no ar. Entenda que a noite da lareira calorosa é o que é preciso pra você se alegrar. E tudo tem o seu motivo, com uma história pra contar. Dê um brinquedo, um abraço e a alegria vai chegar. Às vezes o presente é grande, às vezes é menor, mas o principal motivo é sempre fazer alguém ficar melhor.
amizade é o que importa, afinal. Amizade é o que importa, afinal. O que foi? Sabe que está fazendo sua voz de Pinkie Pie, não é? Eu não estava. Então, o que acontece depois? Bom, a festa estava... Espera, podemos fazer uma pausa? Eu preciso de mais chocolate. Tá. Mas vai depressa, estamos quase na melhor parte. Tudo bem, estou pronto. A festa estava no auge. Snowdash! Oi, Mary. Ora, qual é o problema, minha querida? Foi a gemada? Eu sabia que tinha colocado muita canela. Ah, não, a gemada estava ótima, Flutterholly. Só fiquei brava com uma pônei que estava reclamando de como a noite da lareira calorosa é horrível. Querida, será que o nome dessa pônei começa com Snow? E termina com Frost? Ela disse que a noite da lareira calorosa é só um pretexto para a festa. E que nós estaríamos bem melhores trabalhando para fazer de Equestria um lugar melhor. O que será que a Snowfall acha que é uma Equestria melhor? Pôneis trabalhando duro, aprendendo e usando suas habilidades pelo bem de Equestria. Essa foi perto. Parece que temos alguma coisa da lista da Snowfall bem aqui. Eu acho que uma Equestria perfeita se parece muito com a noite da lareira calorosa. Eu também. Pena que vai ser a última pra sempre. Sempre, sempre, sempre. Espírito, como assim? O que vai acontecer? Quem é você? Eu sou o espírito das noites da lareira vindouras. Você veio me mostrar como as noites da lareira calorosa do futuro vão ser? Não, porque não existe mais nenhuma noite da lareira para mostrar. Por que não? Você conseguirá apagar a comemoração como desejou. E o que acontece? Eu vejo um vento frio soprar. Vejo dias de escuridão. Você pediu e desejou, e novos dias não chegarão. E no futuro não há nada. Cada sonho se perdeu, só tristeza e desesperança. E tudo que era bom morreu. Não há o que fazer, não há jeito de voltar. Por sua culpa e de mais ninguém, esse pesadelo vai chegar. Mendigos! Eles não são reais, são só uma história infantil. Eles são bem reais, Snowfall, e suas ações permitirão que eles voltem. O futuro de Equestria será coberto por uma manta de neve eterna. Não! Eu nunca quis que fosse assim! Eu não compreendo! Eu não entendia como a noite da lareira calorosa era importante. Por favor, espírito, eu não lancei o encanto ainda! Ainda há tempo, me desculpe! Ainda dá tempo! Oh, céus! Snowfall Frost? Espero que não seja tarde demais pra festa. Eu trouxe presentes. Chefe? Eu estava errada mais cedo sobre a noite da lareira calorosa. Não é só sobre cantorias e presentes. A cantoria e os presentes são para celebrar os pôneis que estão nas nossas vidas. Os pôneis que deveríamos ouvir com mais frequência. Nossos amigos. Uau! Unha de dragão? Valeu. Foi em cima da hora. Melhor da próxima vez. Você tá brincando? Ninguém nunca me deu uma unha de dragão antes. É maravilhoso. Agora vem tomar uma gemada.
E desde então, sempre se disse em todas as comemorações da Noite da Lareira Calorosa que a lareira de Snowfall era mais calorosa. E fim. Bom, acabou. Obrigada por me deixar ler a história. Acho que já pode dormir. O Spike e eu vamos descer. E se você quiser, também pode se juntar a nós. Bem-vinda à festa! Feliz Noite da Lareira Calorosa, Starlight. Feliz Noite da Lareira Calorosa, Twilight. A noite é linda e tem presentes, é fácil se encantar. Poder falar com seus amigos vai sempre te alegrar. É bom deixar o passado pra trás, porque o presente importa bem mais. Não é difícil quando se tem amigos tão legais. Vamos todos celebrar. Hora de comemorar.